forte abraço para você que tem compartilhado aí os meus vídeos. Sou Paulo Medeiros e tenho apresentado aqui o meu trabalho através do canal Verdade. Esse canal não tem nenhum objetivo, senão outro, levar você a discernir o que é verdade e o que é mentira, certo? Então eu tenho visto aí muita gente sendo enganadas no meio evangélico, sendo enganada por pastores que têm tentado tirar proveito do sofrimento das pessoas. Então resolvi fazer esse canal para bater de frente com essas pessoas, certo? Então eu quero falar rapidamente aqui. A fogueira santa, ou seja, a cegueira santa de Israel, ela muitas das vezes é baseada na vida de Abraão, e eles dizem que Abraão, preste bem atenção pessoal, a minha luta, a minha indignação não é contra a religião não, é contra a atitude de alguns líderes religiosos, entendeu? Eu tenho batido nessa tecla, pessoas têm sido enganadas, pessoas têm vendido tudo que tem ficado na miséria, muita gente tem passado por momentos difíceis da sua vida, porque venderam absolutamente tudo que tinham para dar dinheiro para esse pessoal, e ficaram pior do que estava, porque agora estão sem dinheiro, e muitas delas estão endividadas, porque tem pessoas aí pegando até empréstimo em banco, para poder participar destas campanhas, denominada fogueira santa, cegueira santa, e estas campanhas não trazem nenhum benefício para a pessoa, porque não é assim que funciona, você está enganado. Então quando esse pessoal falar para você assim, preste atenção, eu vou passar rapidamente aí, eu vou deixar rolar rapidamente aí um vídeo, uns 2 minutos e meio, 3 minutos, que vai mostrar para você uma pessoa, segundo a Igreja Universal, incorporada, manifestada com demônio, e esta pessoa vai estar dizendo o seguinte, que não tem deixado, o demônio vai estar dizendo na boca dela, que não tem deixado a pessoa participar da fogueira santa, e que também impediu Abraão de sacrificar o filho. Olha, Abraão não sacrificou o filho não, Deus pediu a Abraão um filho, mas quando Abraão foi ofertar o filho a Deus, Deus não quis. Deus não queria o filho, Deus não quer o seu dinheiro, Deus não precisa do seu dinheiro, Deus não está atrás do teu dinheiro, o seu dinheiro não vale nada, o meu dinheiro não vale nada. Deus está atrás de pessoas que têm um coração bom e que obedece a Ele. Então esse vídeo vai mostrar para você que Abraão, quando ele foi sacrificar o teu filho, eu quero deixar claro para você o seguinte, quando na Bíblia realmente está escrito, o pastor está certo, olha, o pastor está falando a verdade, o pastor não está mentindo não, Deus de fato pediu a Abraão para que sacrificasse Isaque, porém, no entanto, quando Abraão foi sacrificar Isaque, diz a Bíblia que o anjo bradou em alta voz dizendo, não faças mal ao teu filho, porque Deus não queria o sacrifício. Então o pastor está falando verdade, ele mente quando deixa a pessoa dar tudo que tem na igreja, porque quando Abraão foi sacrificar o filho, Deus não quis o filho não, Deus queria saber se de fato Abraão o amava. Então assista aí bem rapidamente esse vídeo e você vai entender o que eu estou falando, tá certo? E daqui a pouquinho eu volto, retorno para terminar aqui o meu vídeo. Diz uma coisa, por que você tá tão revoltado? Por causa desse monte. Por causa de quê? Desse monte! Você quer que as pessoas sacrifiquem, não? Não! O que te lembra esse monte aí? Abraão. Hein? Abraão. Ah, você tentou impedir Abraão também, né? Mas ele não me deu ouvido. Abraão não te deu ouvido não, né? Mesmo 3 dias no deserto. Foi, eu não me lembro daquele dia. Ele só tinha um pensamento. No teu Deus, desgraçado. Ele só tinha um pensamento.
O que te lembra isso aqui? Sacrifício. Fogo. Sacrifício. Você tentou impedir quem de fazer o sacrifício? Abraão. Quem? Abraão. Que maneira que você tentou impedir? Você ama seu filho. Você falava isso pra ele? Eu falei. É assim que você ama seu filho. Como é que você vai matar ele? O único que ele tinha. É assim que você trabalha hoje, né? É. Falou de todas as formas impedir Abraão. De todas. Mas ele era difícil. Por que é difícil? Porque ele tinha uma aliança com ele. E era difícil. Ele preferiu obedecer a quem? Não, teu Deus. Ele. O fogo. Tu gostou de ouvir o brado, o grito de Deus? Não, desgraçado. Não, o inferno caiu de joelho. Quando Deus gritou, Abraão! Abraão! Você quer que esse povo sacrifique? Não. Hã? Não. Porque se sacrificar, o que vai acontecer? Ele vai abençoar eles, mas eles não sacrificam, eles participam. Eu engano, eu boto esse pensamento. Eles não vão dar Isaac, eles vão dar Ismael. Muita Samuel. gente participa. Cadê testemunho? Cadê? Esse povo não tem fé, não como o de Abraão. Nem todo mundo vai sacrificar, vão participar. Há uma diferença. Um tem fogo, outro não tem. Então você assistiu aí? Você viu? Eles fazem aí uma confusão na cabeça das pessoas. Ah, Abraão deu filho. Não, Abraão não deu filho, não. Deus não quis o filho de Abraão. Deus apenas queria saber se Abraão de fato o amava. Se esse pessoal quisesse dizer a verdade para os teus fiéis, eles até poderiam fazer as campanhas, mas quando as pessoas fossem doar tudo que tem, eles poderiam dizer assim, não precisa trazer o dinheiro não, a gente só queria saber se de fato você ama a Deus. Mas não é o que acontece. Esse pessoal, eu posso dizer olhando aqui nos teus olhos, esse pessoal não deseja outra coisa senão o dinheiro dos fiéis. Pense nisso. Abraão não sacrificou. Deus não aceitou o sacrifício de Abraão. Deus só queria ver onde estava o coração de Abraão. Preste atenção. Compartilhe esse meu vídeo aí com muitas pessoas, com 100, com 1000 pessoas, sobretudo aquelas que você conhece que estão aí alienadas dentro destas igrejas. Um abraço e a gente se vê.